E aí pessoal, bom dia. Esse é mais um vídeo do Abrindo os Olhos do Entendimento. E hoje eu vim falar sobre uma coisa muito interessante, mas que alguns não sei se vai, vamos dizer assim, não sei se alguns vão entender, né? O que eu vim falar aqui é mais para as pessoas que já conhecem, entendeu? Mas ter mais uma base, ter não é mais um suprimento, né, no seu alimento racional. E também aquelas pessoas que não entendem também vão poder se alimentar e aprender nesse vídeo, mas muitas delas não vão querer aceitar, não vão querer conhecer, vão achar que é bobeira, que é palhaçada, mais uma bobeira de um outro bobo, mas eu posso te contar, eu posso dizer que não é não. Não é não, que é uma coisa muito interessante. Eu vou falar o seguinte: essa semana eu estava batendo um papo com uma pessoa e a gente estava falando sobre expansão da consciência, ou expansão do, né, despertar da consciência. E a consciência é a mesma coisa que espírito, ou seja, despertar do espírito, despertar da consciência. Né? As pessoas não conseguem compreender o que é despertar da consciência, se conectar com o todo. Acham que é uma coisa esotérica, uma coisa mística, né? Só que isso está dentro das escrituras. Se conectar com todo é se conectar com o ser, né, da criação, que criou tudo. Então, se você conecta com o todo, né, você conecta-se com o que é o Criador. E vamos lá. Eu comecei a pesquisar e já vinha pesquisando bastante coisa, né? Eu aprendi um pouco do que era, como posso dizer, sobre a massagem indiana, né, as massagens indianas e a forma deles se conectar, né, que eles dizem que se conectam. E eu vim estudando a filosofia dentro dessas práticas, né, como se fala? Eles dizem que é mantra, né, que eles falam de mantras e tal, só que é yoga também que vem deles. E eu vim pesquisando, né, a filosofia dentro dessas práticas, né, a meditação. Então eu vim pesquisando, né, a filosofia dentro disso. E assim, e tem muita coisa que tem a ver com o Criador, né? Tem muita coisa que é invencionice humana, mas tem muita coisa que tem a ver com o Criador. Então a gente examina tudo, né, e retém aquilo que é bom. Não, como eu disse no outro vídeo, não que é bom para nós mesmos, né? Não que seja algo egoísta, né? Que seja somente bom para mim. Se aquilo é bom, tem que ser bom para todos. Então, aquilo que e sem contar que tem que ter uma conotação com a verdade. A verdade é o Criador, né? O ser da criação que a gente vai falar hoje aqui mais um pouco. E é uma coisa que eu venho analisando e olha, é muito bacana mesmo. O Criador, né? O ser. Muitos sabem que eu falo que o nome do Criador é Iau, né? I-A-U. Então, se você pegar essa palavra, né? Essas três letras I-A-U, você vai ver que a fonte, né? A raiz da fala humana e também da fala animal é I-A-U. Mas por que é I-A-U? Né? A gente vai ver aqui, para formar todos os sons, seja a palavra pedra, rock, né, que é rocha também em inglês, pedra, rock, stone, que também é pedra, kafo, né, kefa, vamos botar outra palavra aqui também que eu saiba. Todas as palavras existentes no mundo, né, ela começou a existir através da primeira raiz, através da raiz, quer dizer, da fala, que é I, A, U. Né? Entre o I e o A existe um som minúsculo, que é o E. Entre o A e o U existe um som minúsculo, que é o O. Né? I, A, U.
Então, I é A ou U, né? I é A ou U. Só que quando a gente vai falar I, A ou U, a gente não ouve, não presta atenção, né? Não faz essa percepção do E e do O. Então, o nome Iau é a raiz de tudo. Mas ele vai mais além do que só a raiz de uma fala. Ele vai mais além do que uma raiz de sonorização vocal, né? Sonorização da boca, seja tanto do ser humano quanto dos animais. Ele é a fonte energética de tudo. Né? Ele é que dá energia. Por isso que as escrituras falam que ele sustenta a terra com a mão, ele que cobre os céus, aos pés dele está na terra, porque a terra é o estrado dos seus pés, o céu é o seu trono. Né? As escrituras vai falando sobre ele de uma forma que eu posso explicar de uma forma bem... não dão adjetivos para ele, na verdade. Eu esqueci a palavra agora, mas eles dão um substantivo para quem é o criador, né? Eles vão falando de uma forma poética, né? Vamos dizer assim, que seja de uma forma poética quem é o criador dos céus e da terra, né? E aí nós falamos criador, a gente pensa aqui em um ser humano. Né? Mas vamos começar lá do que eu entendi vindo do hinduísmo. Eles falam que o som da criação, o som, né, da consciência, né, ao qual você expande a consciência, o som do universo, né, ou o som do silêncio, como diz aquela música, né, Sound of Silence, som do silêncio, o som do universo, ele tem uma vibração. Todo som tem uma vibração. Todos nós temos uma vibração, né? Uma vibração energética. Isso aí é fato. Se a gente pegar as moléculas e for diminuindo cada vez mais, aumentando, melhor dizendo, cada vez mais o microscópio, você vai ver que as moléculas elas se sacodem, elas se movimentam, elas são energéticas. Né? Por mais que a gente chega no que é o microcosmo, né? Que são as microcélulas, que são os átomos. Né? Se a gente tivesse um telescópio, caramba, desculpa, não é telescópio não, perdão, microscópio. Se a gente tiver um microscópio e a gente pudesse, se nós pudéssemos aumentar aquele átomo, cada vez mais nós íamos ver que esse átomo possa ter talvez microátomos, né? Algo que é menor do que o nano, né? Nanoátomo, microátomos, eu não sei como se poderia falar, mas você vai ver que tem um zilhão de coisas ali dentro daquele átomo, né? Então é impossível tudo existir do nada. Com certeza houve uma força criadora para alguma coisa, certo? E assim, vamos lá, que eu ia continuar dizendo. Então o interessante é isso, a gente primeiro compreender sobre a criação. E eu quando eu estava estudando sobre massoterapia, eu estudei um pouco sobre o Veda, né? A yoga, os mantras, a meditação dos hindus. Muita coisa tem, como posso dizer, invencionice. Muita coisa tem coisas do próprio homem, né? Filosofias do próprio homem, mas a filosofia primordial, a raiz, ela tem que vir dentro de uma coisa que é real, uma coisa que é verdadeira, para poder persistir e existir até os dias de hoje. Porque se tudo é baseado só na invencionice humana, vai se perder algum dia. Né? Então, eles criaram essa filosofia deles através de uma coisa que é real, uma coisa que é verdadeira. E realmente, o som do universo para eles é Om, né? O-M. Só que isso se perdeu por causa da filosofia do próprio homem em cima da filosofia verdadeira, né? Em cima da base verdadeira, em cima do que é verdadeiro. Então vai se perdendo aquela conexão com o que é real, o que é verdadeiro. Ou, né, essa palavra on, ela pode ser também A1, né? Engraçado que A1 chega mais perto de Yao, né? Só que Yao não é uma coisa inventada, né? Se a gente pegar os animais, daqui a pouco eu vou lançar o som aqui, vocês vão ouvir cada animal, e vocês vão ver se
eles falam essa palavra ou não, beleza? Então vamos lá, vamos continuar. Eu estava observando essa situação e comecei a deparar isso com a criação, com o Criador. Yau, né? Yau, toda palavra dita, ela tem uma vibração. Então, no momento que a gente fala Yau, né, que é esse som da criação, som da fala humana, né, a raiz da fala humana, a raiz da sonorização animal, do animal, ela vem disso tudo, da palavra Iau, né? Só que o ser humano ele começou ele tem a capacidade de falar, né? De expressar por palavras aquilo que ele vê, aquilo que ele sente, aquilo que ele degusta, né? Tudo, aquilo que ele toca. Então, tudo a gente consegue expressar pela fala, né? Aquilo que a gente pensa. O animal não, o animal ele não é um ser racional, ele é um ser irracional. Então, ele tem a raiz sempre na boca dele, né? Sempre na sua fala, no seu rugido, não sei exatamente qual é o nome que dá, mas né, na sua sonorização. Então vamos lá. Então olha só que interessante. Então a gente tem que conectar com o todo. E esse todo, né, que eles dizem que é o Om, que eu digo que é Yao, não é uma coisa que você só vê nas escrituras, você vê na natureza, certo? Você percebe, porque o que é o Criador? Né? O que é a criação? O que é o todo? Né? O que seria o todo? O todo seria exatamente aquilo que rege tudo. Né? Ou seja, ele é o todo, porque ele rege tudo. Entendeu? Se você observar, tudo que é energético vem de uma fonte só, que é a eletricidade. Então, se você pegar a lei da atração, você vai estar vendo a energia única da natureza do universo. Se você pegar a sua fala, né, todas as coisas, tudo que dá vida, entendeu? A natureza é chamado de Yao, é essa fonte energética, né? Eu estava conversando hoje cedo com minha esposa sobre isso. E assim, eu tava pensando, observando e eu comecei a ter esse entendimento maravilhoso. Então, vamos lá. Então, lá naquela época, né, eles falavam, né, começou a filosofia do hindu sobre esse Om, né, que foi a perda da verdadeira sonorização, da unificação energética de tudo, ou seja, o todo, se conectar com o todo. Eles perderam a fala que é Yao, né? Eles perderam o som, a sonorização. Então, por isso que o Criador, né, e dentro das Escrituras fala que aquele que clamar pelo meu nome, né, em meu nome, né, não é por causa do nome como se fosse um ser humano, mas é por causa desse som que ele essa fonte energética. Então, o Criador ele é a fonte energética de tudo, né? Se tudo existe é por causa dele. Por isso que Paulo diz: tudo é por ele, para ele são todas as coisas. O que dele, por ele, para ele são todas as coisas. Por quê? Tudo se conecta a ele, entendeu? Por isso que ele fala: não há outros deuses além de mim, não há outros seres, né, supremos além de mim. Porque olha só que interessante: se nós pegarmos, né, pegar eu, você, o teu vizinho, o meu vizinho, né, se a gente se juntar e eu me amarrar com uma corda, você se amarrar com outra, o teu vizinho se amarrar com outra, né? O meu vizinho se amarrar com outra corda e cada um se amarrar com uma corda diferente, nós não vamos estar ligados com o todo, certo? Nós vamos estar ligados com uma individualidade, né? Nós já somos seres individuais, mas nós somos conectados por uma coisa só, por uma fonte só. Então, por isso que ele fala: não há outros deuses além de mim. Porque para haver conexão entre eu e você, é como se fosse, eu tenho que amarrar uma corda em mim e puxar essa corda e amarrar em você. Então a gente está conectado numa mesma fonte energética. E essa fonte energética é chamada de Iau, que hoje muitos chamam de Om.
que é a fonte primordial da criação universal, certo? Então o Criador é esse poder, né? E como a gente pode se conectar com esse poder, né? Simplesmente, esse poder só se conecta com coisas positivas, com coisas benéficas. Por isso que ele fala, ame o teu próximo como a ti mesmo, né? Porque assim você será capaz de amar o seu Criador. Se você não ama o seu próximo, você não ama o Criador, né? Então você tem que amar as pessoas, né? Assim já dizia Renato Russo também em suas palavras, né? Só o amor que conhece o que é verdade, né? É preciso amar as pessoas como se não houvesse amanhã, né? Porque é o amor verdadeiro só vem através dessa fonte energética do tudo, do tudo. Então, no momento que você expande a sua consciência, você expande o teu espírito, né? Você desperta o teu espírito, você começa a se conectar com essa criação, com esse Criador, com essa fonte poderosa da criação, né? Tudo que se move, tudo que tem fôlego, né? Assim diz as Escrituras, louve ao Senhor, porque tudo que tem fôlego, tudo que se move, tudo que tem vida, certo? Ela tem uma única fonte de criação. Por isso que ele fala, eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Assim disse o Messias, o escolhido, para trazer essa verdade. Então, quer dizer, se você se conectar, né, não com a natureza, porque a natureza também precisa dela, dessa fonte energética. Então, se você conectar com o que você está vendo, você não vai ter uma plenitude do conhecimento, você não vai ter uma plenitude da benevolência, você não vai ter uma plenitude daquilo que é bom, você não vai ter uma conexão plena com o todo, né? Por isso que as pessoas adoravam, né, Quer ver duas coisas interessantes? O hinduísmo que veio trazendo esse som da criação e não deixam de estar certo, né? E não deixam de estar certo por causa da idolatria, por causa da crença em outros deuses, não significa que eles não estejam errados nesse ponto sobre o som da criação, porque o som da criação que chega próximo a um é Iau, né? O que chega próximo de Iau, que é essa sonorização, é A1, né? Então, quer dizer, eles estão próximos daquilo, né? Se conectar com tudo. Então, eles têm aqueles ídolos, certo? E é isso que faz eles se distanciarem dessa conexão com o todo, porque o tudo, como eu havia dito, está conectado numa coisa só, uma única energia, uma única fonte energética, ou seja, o Criador, né, essa fonte energética e algo. Então, é igualmente os xamânicos, aqueles que praticam o xamanismo, eles também têm uma coisa muito interessante, que é contato com a natureza, né? Eles não têm o ídolo esculpido, mas eles adoram a lua, né? a árvore, né? Os astros, os animais em si, não aquilo que é morto, esculpido. Mas, de qualquer forma, eles ainda estão distantes da conexão com o todo, porque eles estão conectados com a criatura e não com o criador, né? Com essa fonte criadora, com essa fonte energética. E através só da benevolência, de você praticar o amor, a caridade, a benevolência, a mansidão, a temperança, e você consegue se chegar, né, a essa fonte energética e você buscar. Por isso que está escrito, né? Buscareis e encontrarás, né? Busque e encontrarás. Bate a porta e ela será aberta, né? Porque no momento que você abre a porta, você sai daquele cubículo, né? Porque quando a gente fala bater a porta e ela será aberta, parece que a gente vai entrar, mas não, a gente vai expandir, ou seja, a gente vai para fora. Assim que ele disse sobre as ovelhas no aprisco, né? Porque o pastor é ele que abre a porta para que as ovelhas possam sair, né? Para os pastos verdejantes. O pasto verdejante é algo material? Não, não é algo material, mas é algo da consciência. Você expande, você desperta, você abre a sua mente, você abre o seu espírito, né? Você tem um crescimento, você tem um contato com o todo. Olha só que perfeita a criação. Então agora eu não vou deixar, vou deixar não por minhas palavras,
mas vocês vão ver que o som da criação, o som, a fonte energética de tudo, né, está na boca dos animais e do ser humano. Se você estudar a fonoaudiologia, você vai ver que a raiz da boca humana, né, perdão, da boca humana não, perdão, da, da fala humana, da sonorização do homem, ela é I, né? No momento que você abre a boca, você fala I, A, U, entendeu? Você faz com que as suas cordas vocais se estendam, né, de uma forma um pouco mais avantajada, né? Eu não sei explicar direito, mas é bacana você pesquisar sobre isso. Então, no momento que você fala iau, você consegue conectar seu sistema, né, fonoaudiológico, não sei se é assim que se fala. Então, no momento que você abre a boca, você consegue ter e fala essa palavra, né, iau, iau, você consegue movimentar todos os músculos da sua boca. Olha só como que é tão perfeito esse som, né, iau. Mas eu não vou deixar só por mim. Eu já tinha feito isso no outro vídeo, né, um vídeo anterior ao qual fala sobre o nome do Criador, mas hoje eu estou falando sobre a expansão da consciência, né, como se conectar com o todo. Então o todo, ele é o Criador, né, porque ele conecta tudo nele mesmo, né. Então, no momento que eu quero me conectar com esse todo, eu tenho que me conectar com uma coisa só, entendeu? É como o exemplo da corda. Eu me amarro, né? Aí puxa essa corda que te amarra e puxa outro que amarra aquela pessoa, né? E você vira e amarra com a árvore, você se amarra com o animal, você se amarra com, vamos botar aí, vamos dizer que a gente pudesse, né, com essa corda amarrar a nuvem, porque a gente se conecta com a natureza, mas não porque é a natureza, né? Mas porque a gente se conectou com o todo que dá vida a tudo, entendeu? Então vamos lá. Então essa fonte primordial, essa fonte primitiva da natureza, ela está na boca dos animais que são irracionais e da criança quando nasce. Eu vou deixar aqui o som, eu vou botar o som aqui da criança para vocês perceberem como que ela faz a sonorização de iau, né? Tem um vídeo aqui, eu vou deixar até no link desse vídeo, esse vídeo, né? Tem dois vídeos aqui muito bacanas, e mais o link da onde você consegue ouvir o som de cada animal. Eu gostaria muito que vocês pudessem pegar e clicar nesse link, e vocês vão sentir a vibração, o nome, né? E tudo é vibração, por isso que eu falei, né? Vou só retroceder aqui sobre a lei da atração que eu havia dito. O que é a lei da atração? A lei da atração é quando você se conecta, né, com o seu pensamento, você atrai aquilo que você pensa. Então, para você se conectar com o todo, você tem que estar em um pensamento positivo, né? E você consegue todas as coisas, passar por dificuldades, assim como Paulo falou, né? Eu posso todas as coisas naquele que me fortalece, porque ele pode tanto viver numa grande quantidade, né, de seja de alimento, de trabalho, de relacionamentos, não só, não estou falando relacionamento de homem e mulher, mas estou falando de um relacionamento social muito bem, como ele pode passar por dificuldades, né? Então ele pode todas as coisas naquele que me fortalece. E aquele que fortalece é o que? É essa fonte energética, porque o pensamento dele está conectado, né? A mente dele está conectada, o espírito dele está conectado com esse todo, que é Yao, entendeu? Então, você tendo essa conexão, você passa por tudo, porque você passa com a paz, você passa com a tranquilidade, com a mansidão, você passa não com aquele desespero, com aquele estresse mental, né? Então, no momento que você pratica o bem, você está cada vez mais se conectando com esse tudo, né? Porque a energia negativa, ela é falha. No momento, em algum momento, ela vai se romper. Entendeu? Por isso que fala que a luz não tem comunhão com as trevas, porque você se desconecta, né, daquilo que é positivo, e quanto mais carga positiva você der,
mais forte fica, né? Então, quanto mais carga negativa você der, mais gasto fica. E assim falha e acaba. Compreenderam, então, agora? Por isso que fala sobre espírito maligno e espírito benigno, né? Espírito Santo. Espírito Santo significa uma mente pura, uma mente limpa, né? E espírito maligno significa uma mente maligna, uma mente suja, uma energia suja, né? Uma potência energética impura, indiferente, é uma energia pura, uma fonte energética pura, né? Limpa, beleza? Então vamos lá, vamos ouvir aqui agora o som do né, recém-nascido, né? O seu chorinho. E é muito bonitinho esse vídeo, cara. Muito fofa a criança. Ouçam. Ó, ó, miau. Ó, vocês podem perceber que ela fala iá, iá, iau, né? Iau. Vocês podem perceber também que os animais na hora de atacar, eles fazem esses seus barulhos, mas vocês percebem que é como se estivessem chamando essa fonte energética para atacar, né? Ou para brincar, né? Ou para avisar, ou para dizer que está correndo perigo, alguma coisa assim. Eles clamam por essa fonte energética, por esse som, né? Por essa por essa sonorização, né? Iau, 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 porque é aquilo que eu havia dito, é a conexão com tudo. Olha que lindo. Agora vocês vão ouvir o Ivar do lobo, que também é muito interessante. Olha só como que é a perfeição da palavra iau. Vocês percebendo esse vídeo, vocês vão ouvir assim, ó, iau, iau, ouçam. Né? Ele faz um I, né? Um I bem grossinho, bem mais grave, quer dizer, né? Daqui das suas cordas vocais também, que a anatomia dos animais são semelhantes à nossa, né? É uma anatomia comparativa. Eles também, tudo que nós temos, eles também têm, mas significa que nós viemos dos animais, tá? De nenhum animal. Nós somos seres únicos, assim como os lobos são únicos, assim como as vacas são únicas, assim como os macacos são únicos, tá? Mas somos todos conectados numa única fonte energética, que é a única fonte de energia que nos dá a vida. Vocês perceberam como que ele fala iau? Né? Lógico que ele não vai falar iau, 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 né? Em sua forma de falar, né? A sua forma de verbalizar, né? Vibracionar essa palavra, iau, né? Cada animal tem a sua peculiaridade, né? A sua singularidade na hora de expressar essa sonorização. Olha só o do tigre. Vocês perceberam? Né? Só que ele tem a sua sonoridade, né? Não vou imitar aqui que eu vou passar papel de babaca aqui, de trouxa. Olha só o som da baleia. Percebam que a sonorização dela é exatamente essa, né? Não tem como, tem que ficar imitando aqui, né? Fazer papel de palhaço pro pessoal rir no vídeo. Mas não tem problema, vamos lá. Agora ouçam o som do animal peru. Ah, você vai ver que é um miau, né? Que parece uma borbulha, né? Né? Vocês vão rir pra caramba com esse vídeo que eu já sei que o pessoal leva na sacanagem, mas vamos lá. Olha o pato.
Lá vem um pato, patati, patacolar, ó. Você percebe que é iau, né? Você percebe essa sonorização. Não é um iau perfeito igual a gente ouve o ser humano falando, né? Mas a gente sente, a gente percebe, tem a percepção auditiva daquela palavra. Olha o leão. Ó, iau. Ó. Vai dizer que não, eles não falam iau, gente. Não é possível vocês não conseguirem ouvir essa palavra iau. É impressionante como os animais aí têm a perfeição, né? Por mais que eles sejam singulares, na sua forma de invocar, vamos botar assim, essa fonte criativa, essa fonte de poder, né? Essa fonte da criação, que é o Criador, que é Iau. Né? Essa é a zebra. Bem esquisito, mas é a zebra. Ah, iau, iau, iau. Ó. Agora vamos ouvir aqui. A gente vai passar aqui ouvindo bastante animal, tá? Agora ouça o miado do gato, né? A gente fala miado, mas o gato, quando a gente escreve o sonzinho que ele faz, o miado, né? A onomatopeia é miau. A gente tem o iau dali, né? A gente escreve iau, só que a gente põe o mi porque a gente acha que ele tá falando mi, né? Eu vou fazer de novo aqui, preste atenção na boca, mi, né? Mas não é. Ela fala iau, né? Por causa da sua forma de abrir a boca, parece que faz esse mi. Ouçam. Ó, iau. Não é possível, olha. Ouçam de novo. Ó, iau. Agora o relinchar do cavalo. Ó, iau. Olha. Eles chamam por essa fonte energética. Ouçam um porco. Ó, iau, iau. O galo. Iau, né? Iau. Né? Agora ouçam o guaxinim. Iau, né? Iau. Eu não sei fazer, né? Então vocês conseguem perceber, ter essa percepção de que o poder, né, da natureza vem de uma única fonte energética, que é Iau, entendeu?